Oi, sou Jota Manissec contando tudo sobre Cachoeira do Buracão. A Cachoeira do Buracão fica no município de Bicoaras. O acesso é feito de carro por uma estrada de terra de 30 quilômetros. A partir dali, a gente segue por uma trilha de 3 quilômetros. De lá, a gente desce até a Cachoeira do Buracão. A dica que eu deixo é: não veja a cachoeira por cima antes de ver por baixo, pois o acesso por baixo é feito através de um cânion. Nada melhor do que você chegar por dentro desse cânion até chegar na cachoeira e ter uma grande surpresa. Ali, você vai ter uma vista de 85 metros de queda. É um dos lugares mais impressionantes da Chapada e essa cachoeira é tida por muitos como a mais bonita e mais impactante. No retorno, você pode ver a cachoeira por cima, que é uma outra paisagem. Outra dica que eu deixo é reservar um tempinho para dar uma parada na Cachoeira das Orquídeas. Ali o banho é tranquilo. É isso aí. Aventuras Viagens contando tudo sobre a Cachoeira do Buracão.